Separados. Todos nós, de alguma forma, fomos separados por Deus para um propósito maravilhoso e nós cremos nisso. E o primeiro passo para você ser separado é separar seu tempo para Deus. É muito importante que todos nós separemos um tempo para Deus. Foi isso que nós vimos na primeira mensagem. E na segunda mensagem é você ser separado, você ser alguém diferente onde você está. Onde todo mundo está fazendo a mesma coisa e você procura ser diferente no sentido positivo, sendo separado das pessoas, impactando positivamente o ambiente onde você estiver. E hoje, então, a gente vai falar sobre permanecer separado. A vida cristã é como uma montanha russa que às vezes sobe, está lá em cima, e outras vezes desce, está lá embaixo, às vezes dá pirueta. E por aí vai. Quem já andou aqui de montanha russa? Você sabe dessa experiência. Tem hora que você está lá em cima, tem hora que você está lá embaixo. O frio na barriga vem e o desespero também acontece. Então, a vida cristã, em muitas situações, às vezes é assim. Por exemplo, você participa de uma conferência e aí. É muito bom o retiro, é muito bom estar junto com as pessoas. São três dias ou dois dias que você está ali cantando, louvando, lendo a palavra, falando de assuntos de, da igreja, fazendo atividades, fazendo dinâmica. Então, é um ambiente muito bom e você sente uma pessoa separada. Ou então, você vem para uma reunião do Papo Legal e você participa das atividades do Papo Legal e você sai cheio de vigor e sentindo-se uma pessoa separada. Mas aí vem a segunda-feira, a terça-feira a quarta-feira. E algumas vezes você até consegue, naquelas semanas, permanecer com aquele vigor todo, com toda aquela alegria, você lá nas alturas. Mas as semanas seguintes vem e você começa a sentir que o trem está caindo e sua experiência cristã está também decaindo. Então, nossa vida cristã é mais ou menos assim. A gente tem esses altos e baixos alguns com a frequência maior, mas Deus nos convida a ter uma vida mais contínua. E aí uma coisa muito básica que para vocês precisa ficar bem claro é que não é o fato de vocês não sentirem aquele ardor da conferência, ou o ardor daquela reunião, ou o ardor daquele hino, ou seja, aquele queimar no coração de vocês, ou não estar tá sentindo a presença de Deus, isso não significa que vocês perderam a presença de Deus. Algumas vezes a gente pode até pensar, ah, eu estou sem sentir a presença de Deus, ou eu não estou mais permanecendo em Deus, porque eu não estou sentindo a presença de Deus. Primeira coisa, isso não é verdadeiro. Por exemplo, vocês já viram algum bebezinho. Talvez vocês sejam pais ou mães, mas já viram algum bebezinho. Vocês já viram os primeiros passos que o bebezinho começou a dar. Então, por um, um período... O bebê estava muito tempo nos braços dos pais. Outro tempo, quando a criança começou a andar, a... os pais só seguravam na mãozinha da criança. Chegou um tempo em que a criança começou a andar e os pais deixaram a criança por conta própria e não está o tempo todo com a criança no braço. Não é pelo fato de a criança não estar o tempo todo no braço dos pais que a criança deixou de ser filho dos pais. Ou não significa também que os pais não estão cuidando do filho estão amando os filhos. Compreende? Os discípulos quando estavam aqui, o Senhor falou assim, eu vou, mas deixarei para vocês um outro consolador. E aí em algumas situações os discípulos estavam desesperados porque Jesus ia deixar eles. Mas o que Jesus estava dizendo é, eu estou para sempre convosco, só que de outra forma. Eu não estou o tempo todo com você no braço. Seria até chato se os pais de vocês estivessem hoje com vocês no braço. Vem aqui menino, segurasse no braço, seria terrível e até mesmo você deseja, pai por favor, não me beija aqui na frente de todo mundo, por favor, não faz isso aqui na frente de todo mundo. Ou seja, o amor ele é expresso e a segurança é expressa de outra forma. A experiência com Deus também é de outra forma. Em uma conferência, em um ambiente de reunião, você precisa entrar na esfera e queimar e vibrar porque é aquela esfera. Mas você está no metrô e está vibrando. Vai é, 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 é. ser é estranho. Então, ou seja, a segunda-feira tem que ser diferente mesmo. Segunda-feira tem acordar cedo, ir para a escola, cuidar de estudar, fazer as tarefas. Mas aí está o segredo, permanecer em Deus. Não é possível você viver a conferência ou viver. O período das reuniões de papo legal separado, vivendo a reunião todo o tempo. Como o tempo todo, você não tem como ficar sorrindo o tempo todo ou ficar chorando. Tudo tem seu tempo. É preciso ver equilíbrio. Então, permanecer em Deus, permanecer separado, vai muito mais do que aquele sentimento borbulhando. Mesmo quando você não esteja sentindo todo esse borbulhar dentro de você. Deus está comigo. Deus está comigo. Repito comigo, Deus está comigo. Então você que está nos assistindo agora, mesmo nos momentos que você não sente a presença de Deus, não está sentindo borbulhar, saiba que Deus está com você, porque assim ele prometeu: estarei convosco até a consumação do século. E aí em João 15, fala assim: Eu sou a videira. Verdadeira e meu pai é o agricultor. Todo ramo que estando em mim não der fruto, ele o corta. Vou fazer o seguinte: eu vou, falar, vou ler esses versículos e aí eu quero que vocês digam Amém e contem quantos permanecer. A palavra permanecer vocês vão escutar, tá bom? Então toda vez que vocês ouvirem a palavra permanecer, vocês vão dizer Todas as vezes que vocês ouvirem a palavra para amanecer, vocês vão dizer e vão contando quantos amém vocês vão dar. Eu sou a videira verdadeira e meu pai é o lavrador. Todo ramo que estando em mim não der fruto, ele corta, e todo o que dá fruto, ele limpa, para que produza mais frutos ainda. Vocês já estão limpos por causa da palavra que lhes tenho falado. Permaneçam em mim. E eu permanecerei em vocês. Como o ramo não pode produzir fruto de si mesmo, se não permanecer na videira, assim vocês não podem dar fruto se não permanecerem em mim. Eu sou a videira, vocês são os ramos. Quem permanece em mim, e eu nele, esse dá muito fruto, porque sem mim vocês não podem fazer nada. Se alguém não permanecer em mim, Será lançado fora a semelhança do ramo e secará. E o apanham, lançam no fogo e o queimam. Se permanecerem em mim e as minhas palavras permanecerem em vocês, pedirão o que quiserem e lhe será feito. Nisto é glorificado meu Pai, que vocês deem muito fruto. E assim mostrarão que são meus discípulos. Como o Pai me amou, também eu amei vocês. Permaneçam no meu amor. Se vocês guardarem os meus mandamentos, permanecerão no meu amor. Assim como também eu tenho guardado os mandamentos de meu Pai, e no seu amor permaneço. Tenho lhes dito essas coisas para que a minha alegria esteja em vocês e a alegria de vocês seja completa. Quantos permaneceram vocês? Onze! E quantos amém vocês deram? Deram doze, porque no final deram outro amém peguei vocês. Pois então, e aqui fala que permanecer no Senhor, se não permanecer, vamos ser lançados fora e queimados. Mas se permanecer no Senhor e se a palavra dele permanecer em nós, a sua alegria, a alegria nossa será completa. Então nós somos pessoas separadas e aí a gente precisa desenvolver um hábito de ser separado, como ser de permanecer separado, como permanecer separado. E aí, eu vou falar para vocês algumas dicas que podem ajudar vocês e claro, vocês podem desenvolver outros hábitos para ajudar vocês a permanecer. Necessariamente, repetindo, não é apenas sentir a presença de Deus, mas é permanecer em Deus. E aí, uma das coisas muito básica é Desacelere. Em algumas situações você precisa desacelerar. Por quê? Hoje nós vivemos uma geração. Vocês vivem nessa geração e vão viver o resto da vida nessa geração e talvez a velocidade aumente ainda mais de muitas informações, de muita coisa acontecendo e de muita cobrança sobre vocês. Vocês têm que estudar muito assunto, vocês têm que fazer prova de muita coisa, vocês têm que pensar em muita coisa. Esses dias minha filha falou, dizendo que, papai, eu fiz a prova de inglês. Foram só seis páginas, não, prova de matemática. Foram apenas seis páginas. Uma menina de oito anos fazendo uma prova de matemática de seis, apenas seis páginas. E eu fiquei pensando comigo, são apenas seis páginas. Na minha época não era assim. Então você vê como, se uma criança de oito anos está nisso aí, quando ela chega no ensino médio, às vezes é uma, uma bateria de Provas semanais simuladas para ser feito para passar no vestibular. Então, são cobranças que tem na idade de vocês e muitas coisas, além das séries de, da TV que vocês têm que assistir, né, que está todo mundo falando tem que assistir. Ainda tem que ter um tempo para assistir o filme que foi lançado, que são três horas e que todo mundo está falando, está criando um desespero que tem que assistir, além de tantas outras coisas que você tem que fazer. E aí é muita coisa na sua cabeça. Você precisa ter um hábito de desacelerar, de todos os dias, procurar um tempo para ser o seu tempo e você se dar esse luxo. Pode chamar você de preguiçoso, mas é o luxo que você dá. Principalmente antes de acordar, de refletir, de meditar, de descansar, de desacelerar. Isso vai lhe dar força para você caminhar no dia. E você vai ter a presença de Deus. E isso vai ser um exercício para estimular você a permanecer em Deus. Então, a primeira dica para você: você permanecer em Deus, desacelere os primeiros minutos do seu dia. Segunda-feira, você acordou. Você não vai acordar em cima da hora. Você vai acordar 10, 15 minutos antes do horário para você fazer as suas tarefas todas, para você ter o seu tempo com Deus desacelerado, o seu tempo que você medita. E durante o dia você pode também ter outros momentos que você desacelera. Você pode procurar ter um tempo em que você talvez se deixe, deite no chão, feche os olhos, sinta a frieza do chão e aproveita para orar e sentir a presença de Deus. De dez ou cinco minutos. Ou em alguns outros momentos, você dedica esse tempo na presença de Deus. Desacelere. Uh... Versico, o, o, a segunda dica. Bloqueie suas notificações. Dê uma bloqueada nas suas notificações. Senão você quase não para. Porque são tantas notificações. E muitas notificações, às vezes, de, algumas notificações tão desnecessárias que você precisa bloquear. Você precisa fazer como Jesus fez. Jesus fez. Ele bloqueou as notificações dele. Como? Como assim? Em Marcos 6, 30, 32, fala assim: Os apóstolos voltaram à presença de Jesus e lhe relataram tudo o que tinha feito e ensinado. Falaram de todas as notificações, tudo o que tinha acontecido, todas as novidades. E ele lhes disse: Venham repousar um pouco à parte. Vamos sair um pouco à parte. Num lugar deserto. Isto porque. Eles não tinham tempo nem para comer. Às vezes você é tanta coisa no seu celular, é tanta coisa para você fazer que você não tem nem tempo para parar. Corta um pouco as notificações. Você precisa também achar paz. Você precisa descansar em Deus e permanecer em Deus todos os dias. Uma outra passagem fala também assim. Jesus ficou sabendo que eles estavam para vir com a intenção de fazê-lo rei à força. Então, ele se retirou outra vez sozinho para o monte. Procure ter seus momentos em que você separa para permanecer em Deus. Você já ouviu falar de doses homeopáticas? Sabe o que é isso? Tá. Doses homeopáticas tem os medicamentos... Que são assim, são gotinhas que você toma. Por exemplo, você está com. A, eu já fiz isso, já tomei os potinhos que tinham as bolinhas que era para você chupar essas bolinhas pequenininhas para combater a gripe. Então, todo dia você chupava uma bolinha bem pequenininha. São doses homeopáticas. Não são medicamentos que são fortes, mas são aquelas coisinhas assim. É como um gotejar. Só gotinhas. Mas que vai ter o um efeito com um resultado permanente. Isso é permanecer na presença de Deus. Permanecer na presença de Deus são pequenas atitudes, pequenas coisas, pequenos momentos diários que você vai tomando que ajuda a você permanecer na experiência e com a presença de Deus que você teve nas conferências e que você teve no papo legal e teve nas reuniões cristãs de final de semana. É durante a semana você tem pequenos momentos em que você vai vai fazendo a manutenção da sua experiência com Deus. Uma outra coisa importante para vocês e para nós também, tenha disciplina espiritual em sua vida. O que é ter disciplina espiritual? Você é alguém separado, você é alguém de Deus. E você precisa ter essa disciplina, acordar 10 ou 15 minutos antes do seu horário normal, para você ter tempo e não sair desesperado, para você ler a Bíblia ou ler um versículo. Isso é ter disciplina. Você ter, nessa idade, que os pensamentos de vocês, os meus pensamentos, os nossos pensamentos, a partir dessa idade, são abstratos, e às vezes a começa a pensar a coisa ruim do outro, e às vezes brigar na nossa mente, você desenvolver o hábito de. Lutar espiritualmente para você abençoar as pessoas na sua mente. Isso é ter disciplina espiritual. É você perceber que você é alguém separado, não para amaldiçoar as pessoas, mas você foi separado para ser um vaso de bênção que abençoa todas as pessoas, até mesmo os inimigos e os seus ofensores. Na sua mente. No seu quarto, onde está no escuro, você está deitado ninguém está vendo, e os pensamentos de mortes e de destruição, e de intriga e de raiva, e de você pegar a pessoa, você começa, eu abençoo, eu lanço bênção, eu derramo toda a bênção, porque eu tenho o poder de abençoar, eu sou separado, eu sou filho de Deus. Isso é ter disciplina espiritual. É você também ter hábito de, todos os dias, procurar o teu tempo de ler a Bíblia e de orar. E por fim, a gente falou na primeira mensagem. Vou repetir de novo agora. Descubra qual é a sua melhor maneira de você ter a presença de Deus. Algumas pessoas gostam de sentir a presença de Deus quando estão caminhando, outras quando estão correndo, fazendo exercício, outras quando dedicam duas horas dentro de um quarto orando ou estudando a Bíblia, ou Indo a apacentar outra pessoa ou pregar evangelho. Deus deu para cada um de nós dons diferentes. E você precisa descobrir qual é a sua melhor maneira de você sentir a presença de Deus, de você ter a presença de Deus e ter o seu momento com Deus. E explorar essa sua maneira. Tem pessoas que gostam de quando estão caminhando e estão orando. É uma boa maneira de você fazer sua oração. Outras pessoas preferem Ficar de joelho, dedicando, orando. Ou seja, explore a melhor maneira de você ter a presença de Deus. Em 1 Coríntios 7, 17 fala assim: No mais que cada um ande segundo o que o Senhor lhe concedeu, conforme Deus o chamou. Repetindo, no mais que cada um ande segundo o que o Senhor lhe concedeu. Ou seja, o que o Senhor lhe concedeu, ande. Da maneira que o Senhor deu para você, de você experimentar a presença dele, explore e ande. Porque essa é a maneira de você encontrar Deus. Eu posso até falar a melhor maneira é essa. Mas a experiência cristã, ela não é construída em massa e não é feito de uma maneira todo mundo tem que ser aquela maneira. Mas cada um tem uma experiência individual e pessoal com Deus. E a a experiência com Deus de permanecer com Deus, ela é feita de maneira manual. Ela não é massificado, não é a fábrica que a coisa acontece do mesmo padrão, mas a experiência com Deus é maneira manual, é aquele aquele jogo, aquela atividade ou aquele objeto que é feito de maneira bem individual, onde cada um tem uma experiência íntima e pessoal com Deus. Explore a sua melhor maneira e confie de que permanecer em Deus, estar em Deus gera para nós bênção, é alegria. É paz, é libertação, é uma alegria completa. E nós estamos na videira que permanece no Pai, Ele permanece em nós, e a nossa alegria é então completa. Aleluia. Vamos então agora sentar nas mesas. Esse é o momento que está nos assistindo. O que, é que acontece agora? Quem está aqui presencial? A gente vai sentar nas mesas e vai ter um roteiro para a gente conversar sobre essa mensagem. Nesse roteiro. Nós vamos falar sobre nossas histórias, vamos compartilhar experiências, trocar e crescer juntos. Você que está aí em casa assistindo, ou está no ônibus ou no avião, você pode também fazer isso aí. Vai no site chamado igrejaaberta.com.br. Nesse site você vai procurar pela série de mensagens chamadas Separados, e lá você vai ter três mensagens, de cada mensagem vai ter um roteiro junto com a sinopse. Clica no roteiro e você então vai ter as perguntas e o resumo dessa mensagem para você conversar e ter conversas criativas, conversas espirituais